Retornados. Versão brasileira. Clone. Distribuição. Paris Filmes. Não se preocupe, ficará tudo bem. Estamos aqui, querido. Você ficará bem. Tudo bem, amigão. Estamos aqui, você ficará bem. Está tudo bem. Esperem, esperem. Só a enfermeira. Desculpem, mas vocês têm que ficar aqui. O quê? Você é a mãe? Sim. Ele vai ficar bem. Não, não, não. Vamos ficar junto com ele. Ele vai ficar bem. Mãe. Mãe. Fique calma, meu amor. Acalme-se. O que você está vendo? Olha. Ai, meu Deus. Você poderia pular ali. Essa casa é monstruosa. É linda. É, e muito cara. E romântica. Mesmo assim, ela é muito cara. Ah, eu sei, eu sou um saco. Lembra? O Jacob e a Amber vão vir jantar amanhã. É, eu não esqueci. Tem certeza que quer contar pra eles? Tenho. Dessa vez parece sério. E eu tô cansado de esconder. Ele é meu melhor amigo. Você tá bem com isso? Cabe a você. Dirija devagar. Doutora Kate O'Donnell, médica. Doutor Soiler, cirurgia. Doutor Soiler.
Bom dia. Oi. Cortou o cabelo? Sim, como sempre minha mulher cortou. Ficou bom. Bom dia. Obrigada. Unidade dos retornados. Oi, como está? Oi, doutora. Olá. Como se sente? Olha pra mim. Eu tô melhor. Tá, tá tudo bem. Oi, senhor. Parece bem melhor essa manhã. Sim, eu dormi bem. Ei, como está, Paul? Eu estou bem. Tá bom. Parece que diminuiu. Ele tá com cerca de 50%. Certo. Bom dia. Eu tenho um segredo pra você. O que é? Você vai sair daqui. É sério? Eles vieram te buscar. Legal. Você tá feliz? Eu estou triste. Vou sentir saudade. Vai sentir minha falta? É claro que eu vou. Tá. Seja bonzinho. Eu vou. Só precisam tomar cuidado com o sangue. Se eles sofreram um acidente ou se machucar, vocês têm que usar luvas. Temos que tomar alguma precaução? Como se fosse qualquer garoto na idade dele. As mesmas? Ele precisará injetar aquilo todos os dias da vida dele? E se não fizer? Ele precisa. Quando trouxeram ele na semana passada, ficaram aliviados com esse resultado. Tornar-se um retornado é um privilégio, não uma maldição. Não preciso de consolo. Ah, eu só quero ajudar. Você não pode ajudar, pois não tem ideia de como é amar alguém com isso. É verdade o que está dizendo, doutora. Que o estoque está acabando e não há como produzir mais. É um boato ridículo. O seu filho foi salvo. Agora vão para casa e divirtam-se. Não se preocupem com isso. Obrigada. É isso aí. Mark, vai nessa. Não, não. É muito difícil pra mim, senhor. Você é muito consegue, difícil. É só ter fé. Levante e toque. Não, é sério. Eu pareço um dos retornados. Toda vez que eu tento, minhas mãos tremem. Tá bom, então dá fora daqui. Não, eu só tava... Sai daqui! Tá bom. Tá legal. Acabou. Lembrem das pentatônicas e tenham uma boa noite. Até mais. Morte aos retornados. Oi. Oi. Boa noite. Atenção, atenção. O setor de laboratório se encontra fechado. Oi, Kate. Oi. Sabe, eu não vou te dar um aumento, não importa a hora que você saia na sexta. Ah, eu sei. Então, a Joanne disse que os pais do menino estão preocupados. É, obviamente. Você disse pra não se preocuparem? O que mais eu poderia dizer? Bom, então, se cuida, Kate. Vê se come alguma coisa. Até. Bom final de semana. Você também. Como vai, doutora? Será que posso vê-lo agora? Olá, como vai? Como tá lá fora? Dia diferente, mesma besteira. Jesus.
Desculpa. Obrigada. Eles estarão aqui às 8. Farão o procedimento de rotina. Então nos vemos de manhã. Certo. Ok. Boa sorte. Oi. Obrigada. Aqui está. Bom fim de semana, valeu. Igualmente, se cuida. A situação fica mais complicada a cada minuto. Manifestações contra retornados eram em centros de reabilitação. Agora vemos ataques por toda a cidade. O último ataque foi na área de Castle Frank, onde os retornados foram agredidos à luz do dia por mascarados. Não é a primeira vez que isso ocorre, mas a atenção... Ai, meu Deus, que cheiro ótimo! Tomara que o gosto também esteja. Consegui mais 5. 5? Uhum. Você tá cheiroso também. Pode guardar pra mim? Eles vão chegar logo. Que horas eles virão? Daqui uns 20 minutos. Meu Deus, isso é incrível. Quer dizer, são só alguns comentários, né? Então... Tá, tudo bem. Só avisa a gente, então, tudo bem? Pode ligar o fim de semana todo. Tudo bem. Se cuida. Ah! Ei, o que aconteceu? Ai, meu Deus. Você ganhou um Pulitzer ou o quê? Ela vai fazer uma turnê nacional do livro. Era sobre isso que a gente estava falando no telefone. E também saíram algumas críticas. É, e aí, eram boas? Querida. Ai, meu Deus. Olha, você saúde. Pode Parabéns. Fazer isso e não falar do que se trata o livro. No mínimo, diga quantas vezes aparece a palavra cobiça. Ah, apostamos sobre isso. É muito engraçado. A gente apostou um bom dinheiro nisso. Não, na verdade, é a história de um cara que acha a morte inconcebível. Ele é louco. Ele crê que não pode acontecer e acredita que haverá um tipo de exceção para ele. Que ele não vai morrer. É. Que quando o momento chegasse, de alguma forma ele escaparia, que alguma coisa aconteceria e o salvaria. Isso é só uma ilusão. Eu sei. Até que um dia, num exame de rotina, eles descobrem um tumor. Nenhum médico dá mais que 4 meses de vida para ele. Droga. O cara leva para o lado pessoal, como se o destino o insultasse. Então, ele decide revidar, matando uma pessoa a cada dia. Isso é incrível, né? É sádico. Tá, mas para que isso? Ele acha que se tivesse contato direto com a morte, ele seria capaz de conseguir entender. Vai levá-lo a algum lugar? Claro que não. Vai pra cova, como todos os outros. É, ele não é muito sábio. É por isso que amo minha esposa. Apesar de escrever romances, ela é a pessoa mais dramática da face da Terra. Parabéns, querida, eu te amo. Também te amo. É uma história interessante, mas é meio sádica pro meu gosto. Mas, estranhamente, ela se encaixa pelo motivo que nós chamamos vocês aqui. E o que é que foi? Não se preocupe, eu não tenho um tumor. Ai, que bom, graças a Deus. A história se tornar realidade é um pesadelo de qualquer autor. Bom, depende da história, né?
E então? Um dia desses, eu estava andando na rua e então eu a vi. Eu jamais pensei que encontraria aquela guitarra, mas ela estava lá. Eu estava certo que era o meu dia de sorte. Oi. Não tinha ninguém atrás do balcão. Acho que eu devia ter saído. Mas não saí. Oi. Então eu vi aquele homem. Merda! Ei, ei! Aí, cara! O que tá acontecendo? Achei que ele estava tendo um ataque, então eu desci e tentei ajudar. Mas quando eu fui colocar a carteira na boca dele, para que ele não engolisse a língua... Ele me furou com uma mordida. Foi só um arranhão. Mas às vezes, pequenas coisas podem crescer. Serviço de emergência. Em que posso ajudar? Eu não sei. Eu acho que eu tô infectado. Quais os sintomas, senhor? Suor frio, taquicardia e dificuldade para respirar. Por favor, qual é o seu nome? Alex. Os militares me levaram para uma unidade móvel de saúde. Eu via corpos nos corredores. Alguns tinham sido baleados... bem na cabeça. Acho que abri meus olhos cedo demais. Eu não sabia há quanto tempo eu estava amarrado ou se eu ia sair dali. Ele disse que acordou no caminho. Bem, esqueça o que viu. Os tranquilizantes derrubariam um elefante e causam alucinações. Nós temos os resultados. Essa droga não vai te matar. Você sabe, toda vez que a primeira dose não funciona, isso me mata. Então, parabéns, filho. Quase não sobreviveu. Eles me levaram para um hospital civil. E foi aí que eu conheci a Kate. Então, 6 anos atrás, eu virei um retornado. Eu queria que vocês soubessem, porque os estoques estão acabando. Então eu pensei que deviam saber. Obrigado. Até mês que vem. Você acertou! Agora corre! Vai! Ele tá vindo! Corre! Vai, vai! Aí! Vai! Voltem aqui! Corre!
favor, não me machuque. Eu quero ser normal. Por favor. Se um retornado não for vacinado em 36 horas, a reprodução do vírus será irreversível. Essa estatística é irrefutável. Não há casos que provem o contrário. E todos sabem as consequências acarretadas. Agora, não temos dados oficiais relativos ao primeiro surto. Mas quase todos nós já presenciamos um caso desse ao vivo. Porém, acredita-se que houveram mais de 100 milhões de mortes no mundo todo. Esse surto não se compara a nada da história moderna humana. Essa tragédia nos impulsionou a procurar uma solução. E 10 anos mais tarde, a proteína de retornados foi o maior prêmio que a humanidade conseguiu. E foi por isso que, após um inevitável segundo surto, fomos capazes de salvar tantas pessoas. Os retornados são pessoas que tiveram o desprazer de contrair o vírus, mas, ao mesmo tempo, a grande sorte de ser tratado nas primeiras horas. E, como todos sabem, o vírus nunca vai embora. Não podemos curar ainda. Mas, pelo menos, nós podemos controlar se chegarmos a tempo. A proteína é como uma barreira, um muro de contenção. O vírus incubado está sempre lá, mas a dose diária o mantém longe. Acabaria o problema da falta de proteína natural se houvesse a criação de uma alternativa sintética. Desta forma, o infectado teria o tratamento vitalício garantido. Uma redução nos fundos privados seria um desastre, acreditem. Não só para os retornados, mas para a sociedade em geral. Sim, mas tem duas coisas que você não falou. Ah, por favor, fique à vontade. Todos são bem-vindos para falar. Você é muito gentil. Essas pessoas são bombas relógio. Até descobrimos a proteína sintética, elas são uma ameaça. Se perderem uma dose, não tem volta. É por isso mesmo que temos que continuar a pesquisa. Sim, e é um tratamento realmente muito caro, que deve ser mantido a vida toda. Sim, eu não nego, mas enfrentar outra epidemia como a de 20 anos existem atrás seria muito mais caro para todo mundo. Existem alternativas. Por favor, compartilhe. Eles poderiam viver em campos especiais, fora das cidades e longe das crianças. Ou poderíamos eliminá-los? Eu nunca disse isso. Mas está pensando. E por que não se livrar de fumantes, diabéticos e obesos, já que estamos cogitando? Além de nos custar muito dinheiro, eles também são desagradáveis. Bom, aquilo foi diferente. Muito rude? Não. Você só chamou ele de gordo e idiota. Ele era um idiota e gordo. E agora eu pareço ser preconceituosa com gordos. É, isso entre outras coisas. Acha que vão mandar dinheiro? Quem, o gordo idiota? Não. Que se dane ele. Os outros vão mandar, porque você foi ótima. Tá legal? Corrija se eu estiver errado, mas a proteína só pode ser extraída do fluido espinhal de pessoas infectadas que já morreram. Felizmente, há menos retornados. Mas também há menos fontes para extrair a proteína. Exatamente. Isso é um círculo vicioso. Menos retornados é igual a menos suprimento de proteína. Isso levou a restrições no acesso ao tratamento. As consequências disso são o que preocupam as autoridades, especialmente após a tensão das últimas semanas. Oi. Oi. 60 de combustível. Meu pai tá lá dentro, ele vai receber. Oi. 60? É isso. Retornado.
Obrigado. É isso aí, pessoas lindas. Vão pra casa e façam lindas músicas. Tenho o turno da noite. A janta está no forno. Eu te amo. Oi. Oi. Droga, metade da noite eu não consigo me acostumar com isso. Não falta muito. Já são 3 horas. Seu turno tá quase no fim. Até mais tarde. São perfeitos. Quer dizer, acho que Tristan e Josh estarão em casa em breve. Espero que sim. Josh ficou muito tempo aqui. Opa, opa, onde você está indo? Você, já para a parede. Vai, vai. Vamos, vamos! Vocês duas, calmas e quietas. Isso não tem nada a ver com vocês. Pega aí. Tem que ter nervos de aço para cuidar desses zumbis, não é? Por que tanta lágrima e tremedeira? Não são zumbis, são retornados. O que disse? Escuta só, vadia. Porque parece que você não fala a minha língua. São zumbis. Ficou claro? Não são. Eu estou falando que são. Eu estou dizendo, não são zumbis. E eu estou dizendo que são. Diga de novo, vadia. Vamos lá, diga. Tudo bem. Eu vou colocar uma bala na sua maldita cabeça, diga. Não são. Esquece elas, vamos logo. É seu dia de sorte. Não mexam um músculo, entenderam? Vamos, vamos sair. Quem está no comando? Eu estou. Deus, eu nunca vi nada parecido com isso. Sempre há uma primeira vez. Infelizmente.
Vamos ver o que encontramos nessas câmeras. Eu já disse que eles usavam máscaras de esqui. Os abutres da imprensa logo vão chegar. Não há nada que gostem mais do que carne fresca. Pode ir. Tá, eu vou. Kate, o que está acontecendo? Ei, querida, está tudo bem? Shhh, está tudo bem. Está tudo bem. Não fica assim. É multiplataforma, disso já sabemos. E você não tem liderança. Entretanto, há muita gente querendo muito mais humanidade nessas condenações. A plataforma contra os retornados condena atos como ocorridos e sempre condenamos. Sim, mas nunca vimos um ato dessa grandeza. Qual a causa do crescimento desses ataques? Medo. E você acha que o medo justifica essa barbárie? Não foi isso que eu quis dizer. É verdade que o serviço de saúde controla a maioria dos retornados, mas há falhas no sistema. Há um grupo sem controle médico, como mendigos. Como intolerantes à proteína. Sim, exatamente. Lembra-se de quando os retornados, sem nenhum aviso, recusaram a dose diária? Sabia que em menos de um dia, um só homem atacou 5 pessoas? Tiveram de ser todos mortos. Psicopata, seu psicopata suicida! Você acha mesmo que uma pessoa entre 1000 pessoas justificaria... Meu Deus. Não se preocupe, tudo bem. Bom, licença de quanto tempo? Um mês? Um mês? Kate, eu preciso de você. É minha melhor médica. Ah, só me diz que não é uma licença das conferências de arrecadação. Por favor. Não, eu não vou tirar delas. Graças a Deus. Ah, só pode ser brincadeira. A garota da clínica quer que eu a visite na casa dela. Disse que é mais seguro lá. Mas ela mora tão longe. Quer que eu vá junto? Não, acho que é melhor eu ir sozinha. Eu não quero que saibam de você. Ainda mais agora. Por favor, sabe onde encontro o gerente daqui? É, subindo aquelas escadas, sala 4. Tá escrito gerente na porta. Ah, obrigado.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Tudo bem. Alguém viu você entrar? Não. Quer dizer, olha, eu acho que não. Eu não olhei. Devia ter olhado só por precaução. Cuidado da próxima vez, certo? Depois do ataque outro dia, as coisas pioraram muito no hospital. Não acho que seja um bom lugar para duas mulheres como nós fazermos negócios de novo. É só isso? Bom, o dinheiro não é problema. É, mas se eu retirar demais, vão perceber durante o balanço. Só posso retirar um pouco por vez. Tá bom. Ainda não recebemos estoque dessa semana. O quê? Os outros hospitais também não receberam. Então... Quanto você tem na reserva? O suficiente para um mês. Pode conseguir mais na semana que vem, por favor? Eu pago o necessário. Por favor. Tudo bem. Não prometo, mas vou tentar. Vai custar 4 vezes o valor. Já falei que dinheiro não é problema. Tá bom. Preciso de alguns dias. Obrigada. Ei. São pra você? É uma retornada? Os malditos não só matam, mas apagam os registros também. Com os dados dos pacientes? Sim, com tudo. Levaram os computadores com endereços e telefones. Tudo o que precisam para acabar com você. Então, se for um deles, tome cuidado. Obrigada. E aí, cara? O que tá fazendo aqui? Tô espiando você. E esses óculos na cara? Gostou? Ah, sim. São muito elegantes. Bom, eu não quero que achem elegante. É só pra exibir mesmo. Tá de brincadeira. Sério que ficou assim? Ah, eu sou assim. Quer tomar alguma coisa? Tá sempre. Legal. Vamos até o Spendler, então. Spendler? Vem. Beleza. Como vai a Kate? Mais ou menos. Ela pediu folga do trabalho depois do que aconteceu aquele dia. É muito difícil. É. Mas ela é mais forte do que parece. Eu sou um homem de sorte. Somos dois. É, mas você tem muito dinheiro. Mas pra que isso? Ah, pra quê? Eu não sei. Eu te conheço há 25 anos e outro dia você me disse aquilo e eu nem te abracei, então. Foi horrível não poder contar pra você. Tudo bem, mas eu quero que saiba que pra mim... Você ainda é o mesmo. Entendeu? Ainda é o mesmo idiota que atirou chumbinho na minha perna. Há tantos anos. Você mereceu aquilo. Eu sei, mas mesmo assim... A questão é que eu não ligo. Eu não ligo pro que houve, eu não ligo pro que seja. Eu tô sempre aqui. Obrigado, cara. Saúde. Thank you.
Eu tô bem. Eu tô bem, eu tô bem. Ai, meu Deus. Ele disse que veio aqui conferir uma coisa. Você tá bem? Tá tudo bem, tá tudo bem, tudo bem. Se livra disso. A gente tem que chamar a polícia. Não podemos. Vão começar a perguntar coisas e vão acabar descobrindo tudo. Não é crime ser um retornado. É, mas isso pode ser um problema. No que envolve a conferência de imprensa do Serviço de Saúde. Suspeitam tratar do anúncio oficial sobre a suspensão temporária da produção da proteína de retornados. Não há perigo aos retornados, pois é um corte temporário e todos os recursos estatais funcionam perfeitamente. Nossas instalações oficiais foram treinadas para tais emergências e garantem que todos os afetados terão a atenção que eles merecem. O anúncio causou medo no público, que teme que a decisão resulte em um surto incontrolável e prejudique o governo. Milhares de pessoas foram às manifestações nas ruas que ocorrem na maioria das cidades. Assaltos e incêndios aos centros de proteína produzidos por grupos anti-retornados causaram pânico no centro da cidade. Os retornados também se envolveram em revoltas após o linchamento de vários retornados em Fredericksburg. Forças especiais do governo também foram enviadas para dispersar os grupos de ativistas que estavam envolvidos na confusão. Terminando. Vários foram mortos depois e muitos confrontos com os ativistas e outros ataques. Onde estão indo? Eu não sei, mas hoje à noite nós vamos ao Motel Hutch na 28. Não, vocês não podem, isso é ridículo, tem que vir com a gente. É, vamos. Não, obrigado, irmão, mas não, isso é demais. Vem cá, vai ficar tudo bem. Cento e 114. Você também conta?
e sussurro para eles. Dou carinho e falo palavras doces. Mas eles não vão se multiplicar. Desgraçados. Pode não parecer muito, mas faz o trabalho. Não deve ser legal. É uma gosma gordurosa de bondade. Vá, engole isso. Ah. E aí? Oi. Temos novidades. É. 7 mortos retornaram no Hospital St. John e 12 no Central. Atacaram ao mesmo tempo, por volta das 2 da manhã. Inacreditável. E o que a polícia disse? O mesmo de sempre. Não sabe se foram os grupos antirretornados, mas não parece nada bom. E isso não é o pior. Andem! Vamos! Dizem que é só até as proteínas sintéticas funcionarem. Não mandaremos ele para um lugar desse. Estão dando 3 dias às pessoas. Pretendem publicar listas, Kate. Retornados que não se entregarem ao centro de vigilância serão presos. Centro de vigilância? Tá de brincadeira, Jacob. Tá começando a aparecer com eles. Olha isso. Com calma. Pelo menos tenta convencer o Alex a vir para casa com a gente. É um lugar seguro. Fala com ele, vai lá. Fala com ele, peguem suas coisas e damos o fora daqui. Eu sou o agente dela, sou a merda do agente dela, cara. E quer saber? Isso? Você tá aí falando, blá, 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 blá. Eu não entendo nada do que tá dizendo. Precisa criar um conflito. Quer mais conflito? Você quer mais conflito? Tá legal. Eu não devia sentir isso, mas eu sou obrigado a sentir e agora eu sou obrigado a fazer. Então vai se ferrar. Cara. Nossa, eu adoro você bravo. Eu adoro, é? Adoro. Você fica muito bravo. O Alex tem muita sorte de ter você. Por que diz isso? Ah, eu sou escritora. Noto as coisas nas pessoas. E o que notou? E você não deixa ele sentir pena de si mesmo. Não trata ele como um doente ou como um inválido. Porque ele não é. Isso é meio assustador. Tomou sua injeção hoje? Ah, eu quero comer o seu cérebro. Ah, começa com a sua esposa, então. Não, eu quero o seu. É muito cérebro.
Militares usam a força contra cidadãos. Estão indo para casa das pessoas. Já faziam isso? Não, não desse jeito. Levando pessoas à força, contra a vontade, como uma maldita Gestapo. É por isso que eu quero, Kate. É por isso que eu quero uma arma. Você nem sabe atirar. Ah, qualquer idiota sabe atirar. É só apontar e apertar o gatilho. Tá, não exagera. Estamos seguros aqui. Não, não estamos. Estamos muito perto da cidade. É um risco muito grande para o Jacob e para a Amber. Não somos atiradores, pelo amor de Deus. Nós não éramos, mas agora eu nem sei mais quem somos. Tudo está mudado. Tem alguma ideia melhor? O que quer que eu faça? Eu sei lá, qualquer coisa. Eu não quero uma arma em casa. Tá, eu vou chamar o elevador. Vai logo. Ai, meu Deus! Sou o detetive Call e esse é o detetive Anderson. Estamos aqui para ver Alex Green. Levará só 5 minutos. Ele não tá aqui. Mas o que é isso? Não podem aparecer sem avisar. Com um mandado e eu tenho que mostrar todo lugar. Eu tô atrasada. Estamos seguindo ordem, senhora. A casa está listada. Quanto antes começarmos, mais cedo terminamos. Ele saiu há 3 semanas. Há 3 semanas? Ou 4, eu acho. No dia 11. Algum motivo em particular? Não que eu saiba. Você é homem, deve saber melhor o que passa na cabeça de um homem antes dele deixar a mulher. Precisamos ver o resto do apartamento. Isso é irritante. Estúdio de som. Quarto. Tem alguma ideia de onde ele possa ter ido? Eu atirei na cabeça dele. Atirei na cabeça dele. Ai, meu Deus. Acabaram as doses dele. Por que não o levou ao centro de vigilância? Ele não queria. Por que não o convenceu? Porque, na verdade, ele estava certo. Teriam monitorado e controlado ele. Ai, meu Deus. Teriam deixado ele morrer lá. Vocês sabem para que servem esses lugares. Ele teria morrido, cercado por estranhos. Eu tô ferrada, não tô? Teoricamente, sim. E na prática? Nosso trabalho é colocar um X na lista. Se o que disse for verdade, então acabamos aqui. Sinceramente, é um problema a menos.
Mas precisamos ver o corpo. Tudo bem, mas... depois acabou. Sem perguntas. Sem mais perguntas. Tudo bem. Oi. Oi. Vamos lá. Agora, esse material decompõe os corpos muito rapidamente. O que posso dizer é que é um homem, 30 e alguma coisa, e um único tiro na cabeça. Certo, não tem que tirá-lo. Chamaremos a unidade de recuperação. Temos muito trabalho a fazer. Meu colega vai te levar para casa. Obrigada. Se está se sentindo melhor, acho que fez a coisa certa.
Em algumas horas dirão que não há proteína sintética quando disseram que tinham. Parece que não funciona do jeito que disseram. As coisas ficaram complicadas. Obrigada. Você tá bem? Sim, eu tô bem. A Kate falou com a Eva. É a mulher que tem nos ajudado com o nosso abastecimento. Ela conseguiu mais 60 doses, então... Nossa. Nós vamos sair de manhã pra pegar. E depois vamos o mais longe daqui que pudermos. 60 doses? Bom, isso te dá algum tempo. É. Se tá fazendo isso pela gente, não tem necessidade. Sabe disso, né? Eu sei. Estão dizendo que resolverão isso em questão de dias, Alex. Então, em semanas, no máximo, farão isso funcionar. É melhor nós fugirmos. Está ficando muito perigoso. Mas obrigado por tudo que você tem feito. Os resultados negativos dos exames recentes nos obrigaram a adiar as nossas expectativas. A proteína sintética ainda não foi sintetizada. No entanto, laboratórios do governo ainda estão lutando para encontrar uma solução. Nossa esperança permanece intacta, desde que tudo pode mudar dentro das próximas semanas. Todas as camadas da população precisam manter a calma e serem confiantes. Estamos no controle e que poderão lidar com isso. Obrigado, não haverá perguntas. Bom dia. Oi. Quer um café? Ah, não, obrigada. Ah, tá procurando isso? Tô, onde estava? No sofá. Acordou cedo, hein? É, a Amber levantou cedo pra visitar a mãe e me acordou por causa disso. Não acorda o Alex. Ele não vai com você? Não, ele pensa que sim, mas eu desliguei o despertador. Ah... É mais fácil se eu for sozinha. Ele vai ficar bravo. Uhum. Divirta-se. Quer saber, Kate? Acho admirável a calma que você tem. Eu também acho. Tchau. É, Eve. Você sabe o que fazer. Oi? Eve? Eve? Oi?
O que aconteceu? O Jacob e a Amber estão em casa. Por quê? O que foi? Vai até o quarto e veja as injeções. Não, eu acho que eles saíram. Vai ver as injeções. Amor, o que está acontecendo? Vai logo, tô falando. Tá legal, eu tô indo. Sinto muito. Ai, meu Deus. O que eles fizeram não é muito diferente do que nós temos feito. A enfermeira estava nos vendendo doses que pertenciam a outras pessoas. Mas não matamos ninguém para tê-las. Não diretamente. Me desculpe, foi estúpido, foi uma coisa estúpida para se dizer. Amor. Eu queria que o tempo acelerasse e já fosse de manhã. Tem certeza que ele vai poder te ver? Ele está me esperando às 9. Eu falei que era importante, ele vai estar lá. Você vai dizer a eles? Vou, eles têm uma solução. Mas para descobrir, eu tenho que dizer a verdade. Tá? Tá.
Jacob. Jacob, caramba, obrigado, obrigado, obrigado. O que tá acontecendo? Eu não tenho tempo, então me deixa falar. Não tem muito tempo? Onde é que você tá, cara? Eu não posso dizer, Alex. Você sabe. Não pode? Onde é que você tá? Onde é que estão as minhas doses? Para de falar ou eu vou desligar, entendeu? Para de falar! Tá bom, tá bom, tá bom. Então fala. Amber não tá no quarto. Ela não quis que eu ligasse. Eu prometi que eu não ia ligar. Mas eu tinha que falar com você. Se fosse por mim, eu nunca teria feito isso. Mas era pra ela. Eu sei que é uma merda. Mas que merda, você só pode estar brincando. Eu tenho menos de 24 horas, você entende isso? Eu não tive escolha, foi a pior coisa que eu podia ter feito. Eu entendo isso, mas eu não tinha escolha. Você tem uma escolha. Você eu tem. Não tinha espera, escolha. Espera, só me ouve. Só me dê 6 ou 7 doses. Tá bom, você não tem que me encontrar. Você pode deixar em algum lugar e eu vou buscar. E como eu faço isso? Porque a sua vida vale mais. O que te faz tão especial? Jacob, cara... O quê? Não tem que me encontrar. Eu não posso fazer. Eu vou buscar, tá bom? Eu não posso fazer isso. 6 ou 7 doses são 6 ou 7 doses da vida dela. Jacob, por favor, cara. Que escolha eu tenho? Me fala. Cara, só me dá um pouquinho. Eu não... Eu ainda não me despedi da Kate. Eu não tô pronto. Só me dá um pouquinho. Só um pouquinho, cara. Não posso. Jacob, por favor. Por favor, eu só preciso de um pouco. Alex. Desculpa, Alex. Jacob. Tchau. Jacob! Ah! Ah! Oi. Oi. Tudo e levaram aos hospitais militares. E enviaram cada um de nós a um lugar diferente. Estou na diálise, Lucy no PS e Mary lá em cima com as crianças. Está uma bagunça. Não entendo o que você quer fazer. David diz que ele pode querer reagendar porque ele vai ficar um tempo e está com complicações na cirurgia. Eu volto em 1 minuto. Será que vão fazer funcionar? Sim, eu tenho certeza. Eles têm trabalhado há alguns dias nos novos antígenos, tentando implantá-los nos... David, não começa. Quando? Você devia ter me contado, Kate. Que eu me apaixonei por um retornado? Não, que você está tão profundamente envolvida nisso. Para que eu leve uma medida disciplinar? Para que todos, incluindo a moça da limpeza, fiquem fofocando sobre mim? Para quê? Para nos salvar dessa bagunça. Não posso te ajudar agora, Kate. Bom, então eu vou ter que ir a um hospital militar. Eles vão prender você. Kate! Preciso de injeções. Não há nenhuma. E eles vão pegá-lo também. E o que sugere que eu faça? Que fique parada vendo ele morrer? Ai, me desculpa. O que sugere que eu faça? Ai, me fala. Venha comigo. Thank you.
apenas pessoas autorizadas. Tem para 50 dias aqui. Espero que tudo isso se resolva antes disso. Eu não tinha ideia. Cada hospital decide onde armazenar os reagentes mestres. A maioria entregou ao governo para evitar problemas. Eu sempre quis ficar de fora disso. Fomos filmados entrando aqui. É, eu sei. Vou pensar em alguma coisa. De qualquer forma, eu estava querendo me aposentar já há algum tempo. Obrigada. Oi. Eu consegui. Ai, meu Deus. 50. Espera, espera. Quantos? Eu tenho 50 doses. Eu tô indo pra casa, chego em meia hora. Eu te amo. Eu também te amo. Até já. Tchau. Oh!
Então me guarde. Eu não quero que você saia por aí procurando, tá bom? Eu não quero que você saia daqui. Eu não quero, Kate. Eu tenho que tentar. Não tem mais tempo. Eu não consigo mais esperar. Isso não quer dizer nada, tá bom? Kate, olha só pra mim. A gente tem que se despedir agora. Você não tem que passar por isso, Kate. Eu não vou deixar você sozinho. Eu tô aqui. Então me promete uma coisa. Antes que as coisas acelerem e saiam do controle, você vai fazer. Ha ha ha.
Kate! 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 Ah, graças a Deus. Eu tentei ligar a noite inteira. O que aconteceu com o seu telefone? Eu perdi. Ah, merda. Eu pensei que tinha acontecido alguma coisa com você. O que está acontecendo? Você não ouviu? Ouvi o quê? Tá falando sério? Com todos esses fogos, a cidade em caos. Você não ouviu? Ouvi o quê, David? Kate, funciona. Não. A proteína sintética funciona. O quê? Funciona. Anunciaram horas atrás. Eles estão distribuindo nos centros agora. Conseguimos, Kate. Veja esses fogos. As pessoas estão enlouquecendo. Kate. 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 O que foi, Kate? Kate. Vamos lá. Levante-se. Eles vão conseguir a tempo. Você vai ver. Onde vão essas caixas? Desculpa, desculpa. Desculpe pelas escadas. Eu tô acostumado. Obrigada. Menino ou menina? É menino. Parabéns. Obrigada. Bom, eu tô quase acabando. Tá bom.